Fábrica Verde apresenta Arara Azul Grande. Por que um nome tão comprido? Muito simples. Porque é arara, porque é azul e porque é grande. Bem grande. Considerada a maior arara do mundo. Chega a medir 1 metro da cauda até o bico. Mas tem gente confundindo extensão com extinção. A arara azul grande está ameaçada pelo desmatamento e pela captura para o tráfico. Em liberdade, a ave faz seu ninho em árvores altas de copas abertas. E adivinha quem adora fazer o primeiro furinho no tronco? O pica-pau. Bem que ele merecia ser convidado para padrinho dos filhotes.